A Guerra do Ópio foi um conflito armado ocorrido entre a Grã-Bretanha e a China nos anos de 1839 a 1842 e 1856 a 1860. Com o fim das guerras napoleônicas, todo o comércio marítimo se voltou para o Oriente, porém havia um problema. A China ainda mantinha algumas restrições em relação ao comércio com países estrangeiros. A Grã-Bretanha, que por sua vez estava passando pela Segunda Revolução Industrial, precisava cada vez mais de matérias-primas a baixo preço e um grande mercado consumidor para realizar a venda de seus produtos. Foi neste contexto que a China e a Índia despertaram um grande interesse por parte dos britânicos, pois os dois países tinham uma grande população, o que significava um grande mercado consumidor. A Índia se mostrava aberta a qualquer negócio estrangeiro. Já a China era muito resistente à compra de produtos europeus. A China era uma grande produtora de seda, de porcelana e do chá, que era o produto que despertava maior interesse nos britânicos. Entretanto, os chineses não tinham interesse algum nos produtos europeus, o que acarretava um lucro muito pequeno aos ingleses. Apenas um produto despertava grande interesse neles, e por muitas vezes era ele que fazia com que o comércio com a China obtivesse certo lucro. Esse produto era o ópio. O ópio é uma substância entorpecente, extraída da papoula, e causa dependência química em seus usuários. Era transportada ilegalmente pela Inglaterra para a China, e lá muitas vezes os ingleses forçavam os chineses a consumi-lo, o que provocava dependência e assim obtinham grandes lucros e aumentava o volume do comércio. Com isso, o governo chinês proibiu toda a transação da droga e os ingleses acabam declarando guerra à China em 1839. No mesmo ano, um súdito chinês foi assassinado por marinheiros britânicos e o comissário imperial ordenou a expulsão de todos os ingleses que estavam na cidade e confiscou cerca de 20 mil caixas de ópio que foi encontrado. Em 1840, o chanceler britânico, Lord Palmerston, enviou uma força de 16 navios de guerra para uma determinada região chinesa, que resultou no afundamento de boa parte dos navios chineses, além do estado de sítio de Gangzhou e o bombardeamento da cidade de Nanquim. Esse conflito só terminou em 1842, com a assinatura do Tratado de Nanquim, o primeiro dos chamados Tratados Desiguais, pelo qual a China aceitou suprir tudo o que a Inglaterra queria, abrindo 5 portos ao comércio britânico, pagar uma grande indenização de guerra e entregar a ilha de Hong Kong, que ficaria sob domínio inglês por 100 anos. Em 1856, desencadeou-se o que chamamos de Segunda Guerra do Ópio. Oficiais chineses abordaram e revistaram um navio chamado Arrow, que tinha bandeira britânica. Isso desagradou muito a Inglaterra, que dessa vez se alia à França e aplica um ataque militar em 1857. O governo chinês continuou com sua política de intransigência, não respeitando de forma alguma o ato dos ingleses. E mais uma vez, a China saiu derrotada. Desta vez, 11 portos chineses seriam abertos ao comércio ocidental. O governo chinês tentou resistir, mas com isso a capital Pequim foi ocupada, obrigando o governo chinês a aceitar o Tratado de Tianjin, que propunha a abertura das portas comerciais chinesas aos estrangeiros, e também diplomatas estrangeiros seriam aceitos na China, permissão de missionários cristãos e a legalização do ópio. Eu espero que com esse vídeo eu tenha lhe ajudado a entender um pouco o que foi a Guerra do Ópio. Muito obrigado por você ter assistido, um grande abraço, fique com Deus.